nosso querido sofá azul, que de azul só tem o livro, não é o... Pois então. Eu estou aqui com a Luciane. Está na ideia com o azul. Mas ele vem. Eu estou aqui com a Luciane Bernardes, que está comigo toda semana, escritora. E hoje nós temos uma convidada de peso, não Super é? Super especial, né? Sandra Hadim. Que fez não a nossa é? Traz uma temática muito interessante para nós, não é, Lu? A gente vai fazer uma jornada aqui com a Sandra de alguns programas para falar sobre etarismo. Lu, e sobre o poder feminino, né? A gente tem conversado muito, né? Uhum. A Sandra e eu, minha colega de metamorfose, também escritora, e ela trouxe um assunto muito legal, né? A gente escreveu um pouco sobre o feminino, juntamos também as nossas vozes no verbo feminino, né, que a Sandra e eu organizamos com mais 8 mulheres, mas a obra da Sandra é focada, né, nessa questão da mulher, do autoconhecimento e também dessa questão da sexualidade, que é uma coisa que é tão falada, né? Sim. E eu e a Sandra, a gente tomou um café na semana passada e ela trouxe um relato que eu achei muito significativo e muito doído para mim. Né? E a partir disso eu disse, Sandra, tu precisa falar isso para outras mulheres. E então surgiu o convite de estar aqui no Sofá Azul, porque Bárbara. Impacta isso, né? A gente buscar... Não, e quantas mulheres que se identificam, né? Que passam por situações iguais, e daí tu parece que coloca aquilo para dentro de ti e faz tão mal, não é? A gente está tentando tanto mostrar que a gente se aposenta, mas não se aposenta de tudo. Se aposenta da só do trabalho, né? É, eu há muito tempo eu venho percebendo o quanto a maioria de nós mulheres nos colocamos num lugar escondido. Não nos permitimos, de repente, ocupar nossos espaços, né? E aí, por isso, eu resolvi escrever sobre o feminino, porque é o meu lugar de fala, é o nosso lugar de fala, né? Sim. E, assim, tentando, através da narrativa, contar algumas coisas e fatos que acontecem com mulheres e também para provocar um repensar do feminino, né? Porque eu acho que nós acabamos nos engessando de tal forma... Em função dele, coisas, né? Que aí não cabe a gente aprofundar aqui, mas o patriarcado vem desde o Adão e Eva, né? Desde Lilith, que é anterior a Eva, e nos tornamos essa mulher que não está ao lado do homem, ela está atrás sempre do homem, né? É, porque a sociedade patriarcal assim... Não, treinou. E a gente tem que fazer, infelizmente, um esforço sobre-humano para ficar do lado. É. A mulher tem que se esforçar, né? Muito. Como e é muito cansativo, uma coisa que deveria ser tão natural, não é? E aí, umas duas semanas atrás, eu fui numa médica, né, pasmem, uma mulher, e aí uma ginecologista, eu comentei com a Lu... E aí, primeiro que ela não chegou perto de mim, né? Ela não me examinou. Ela disse assim, vocês com 65 anos? Eu disse para ela, não, eu tenho 69 chegando nos 70. Ela disse, mas é tudo mesmo aqueles... Por que vocês estão vivendo tanto, hein? Foi isso que eu ouvi de uma médica, de uma mulher, né? E aí isso me chocou de tal forma... Não vai mais lá. Não, me chocou de tal forma que eu fiquei tão impactada que eu não tive reação, né? E aí quando eu fui sair, quando cheguei na porta, ela me disse, porque ela levantou já para dar por concluída a consulta. Ela chegou na porta e me disse, olha, vai fazer um regime. Né? Então é isso, né? Eu trago essa questão da... A questão do corpo que não foi olhado, né? Corpo que não foi olhado. O corpo que não foi olhado e não foi examinado. Então, o corpo com mais idade, ele perde o seu valor de ser examinado, de ser preservado, de ser cuidado por uma outra mulher, né? Diante de uma consulta médica, que é uma ginecologista... E que queria e ela não soube nada da tua vida, nem te perguntou se tu garanto que tu tem companheiros, não, tu não tem, nada disso. Não importava, porque eu já estava vivendo demais. Sim, porque tu já estava velha demais para olhar para o teu aparelho reprodutor, não, né? Isso é uma reflexão muito boa para a gente deixar, não é, Lu? Para as pessoas. Pras pessoas
porque com certeza muitas pessoas, já mulheres já maduras, passaram por uma situação semelhante, talvez numa outra situação, mas que levasse a esse lugar, não é? E isso é uma coisa que nos deixa extremamente frustradas, tristes, como se a nossa trajetória não tivesse valido nada. Fica aqui, ó, gente, a reflexão, mas semana que vem, com certeza, a gente continua esse assunto e você não pode perder aqui no Sofá Azul.